Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada.
reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grata, eu te amo.
Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada.
reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada. Sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo.
Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo. Divino Criador, limpa em mim memórias imperfeitas que eu compartilho com a pessoa amada. Reconciliação abençoada, sinto muito, por favor me perdoe, sou grata, eu te amo.